essa foi um trabalho elaborado pela nossa pedagoga do GPA, do Grupo Almeida de Policiamento Ambiental. Geralmente a gente visita as ilhas, né? E hoje estamos aqui com o nosso Natal ecológico. Mais do que o Natal, é algo de conscientização ambiental. Estamos aqui na ilha, né, com o nosso parceiro, a Rede Record e o Instituto Amigo da Floresta Amazônica, as Flora. Teremos uma pequena encenação do Teatro de Floresta e em seguida passaremos a entrega do brinquedo. Como eu disse para vocês, o legado que a gente quer trazer, quanto grupamento de policiamento ambiental que estamos atuando no município desde de 2007, valorizando ambientalmente o município de Ananindeu para as futuras gerações, elevar a questão da preservação ambiental, seja na área rural do município, na região insular ou no centro urbano do município de Ananindeu. A gente trouxe um pouquinho só do que é o nosso Teatro de Floresta. Trabalha com a questão da conservação e preservação, porque é importante que os filhos de vocês aprendam isso, para levar isso para os filhos dele, para os filhos dos filhos dele. O que está acontecendo? Tal de zum-zum-zum por aqui? O que é que vocês vieram fazer aqui? Vocês estão com fome, não estão? Vocês não comeram, vocês não almoçaram, não, né? Mãe Natureza! Você não conhece as crianças? Não, nunca vi. Salgueira? Curumirins. É? E o que vocês vieram fazer aqui? Ah, eles vieram prestigiar esse grito maravilhoso, não foi? E aprender com a gente como é para se cuidar da nossa natureza. Não é verdade? Quando a gente nasce, a gente não é um bebezinho, né? A gente vai crescendo, vai ficando adolescente, jovem, adulto e depois faz o quê? Mas as árvores, elas não morrem, vocês sabiam disso? Não. Elas germinam da sementinha e aí elas crescem, elas dão frutos e elas depois vão ficar onde? Elas vão se aposentar. Sabia que a árvore se aposenta? Vocês não sabiam? As árvores se aposentam e elas ficam bem pertinho de vocês. Você sabe aonde? Você sabe me dar um exemplo? Quando eu retiro uma árvore, eu posso transformar uma árvore em quê? Uma árvore é cezeiro? Eu transformo uma árvore é cezeiro? Não, e quando eu corto a árvore, ela se transforma em? Quem vocês estão sentados aí? Eu abro a a porta. E as crianças? Vocês usam um objeto que é feito para nossas meninas? Muito, muitas vezes, uma mãozinha, ó. Isso aí o povo chama de, sabe como é o nome? É um nome grande, mas é um nome muito importante. É chamado manejo sustentável. Bora repetir todo mundo junto, ó. Manejo sustentável. Vocês estão com fome ainda, né? Então vamos todo mundo mais alto. Manejo sustentável. Sim. E o que seria esse manejo sustentável? Se eu chegar aqui, ó, vou explicar pra vocês. Se eu chegar aqui, na floresta e sair cortando todas essas árvores aqui, vai ter sombra? Não. Vai ser legal? Não. Mas aí pra eu tirar uma árvore, o que eu tenho que fazer?
Se eu cortar uma árvore, tem que fazer o quê? Mas para dar só mais uma? Não. Tem como cortar quantas? Várias, né? Guardei. Ô, mãe, mas você também não é seu, mãe? Amor. Ei! Ah, mas não, mãe, já cortei já. Ó, vou fazer o seguinte aqui, ó, ok? Nem o marido não dá. Vou gritar, ó, vou dizer assim, até três. A gente vai gritar bem, vai dizer assim, já corta. Todo mundo, tá? Mas é pra gritar. E é carnaval já? E carnaval? Olha que eu tô ruim, tá sendo Natal, querido. Eu não vi o Natal não, o Natal o que, rapaz? É só o que? Não, que fósforo. Que fósforo? Curupira. É um grilo. Dá calma, querido, não te dá calma. Mas olha o que você fez aí, ó. Olha o que você fez aí. Não, esse menino é meu não, cheguei agora, tava ali sentado ali. Não, não deu do menino não, fazer o sujo que você jogou aí. Já tá, não tô vendo nada disso não. Sim, nós não sujo, não tô vendo sujo, eu não tô vendo. Nós vocês parecem que bebe. Não tá sujo porque as crianças limparam, não foi? Eu não tô entendendo o que vocês estão falando não. Tô entendendo esse negócio. Mas quem foi que sujou? Tá. Vocês falam que tá sujo, eu não tô vendo nada de sujo aqui. Tá o quê? É? É, o quê? O que foi? Vem cá comigo. Ah. Vem aqui comigo. Sai aí, Totó. O que foi? O que é? Um, dois, três. Vai tomar banho de chuva, vai. Vê se ele volta, né? Ah, foi essa gente de acordar as pessoas, é? Agora um banho de água muito bom. É? É. Agora pode me afogar aí. Dá pra se afogar ali? Pode me afogar. Mas vai, qual foi o problema aí? Foi o sujo que você jogou, o lixo que você jogou aqui. Ah, mas parece que vocês estão tá sujos aqui, tá? Não, ah? Não está mais agora. Então, não tem nada de sujo aí. Mas porque as crianças limparam. Ah, tava sujo. Ah, e quem limpou? Quem foi que limpou? Você limpou? Tava sujo, você limpou. Mamãe sempre me falou, quem sujou, limpou. Então se limparam é porque sujaram, né não? Foi vocês que sujaram? Não. Quem foi que sujou? E quem viu? Olha, vocês ficam falando das pessoas, eu tava ali dormindo, eu tava cansado. Eu peguei as árvores da beira do rio ali pra fazer um barneário. Não, o quê? Barneário. O quê? Barneário, tomar banho. Lá, sabe o que é tomar banho, não? Mas não parece tomar banho, não, tá? É porque choveu. Tá. É porque me jogaram na lama ali. Mas olha, eu peguei ali, eu tava lá. Ah. Aí eu peguei, tirei as árvores da beira pra melhorar. Ai, pode. Você sabe, peraí. Ah. Vocês sabiam que não pode tirar a árvore da beira do rio? Vocês sabiam disso? Por que eu não posso tirar as árvores da beira do rio? É, as árvores elas vão fazer o quê? Vai, a beirada vai cair tudo se tirar as árvores, né? É. Tá vendo? Não, eu fiz uma fogueira ali pra assar um peixe, mas a chuva apagou. Não posso botar fogo. Mas é uma fogueirinha de nada. Só enche uma fogueirinha. É, não essa pode não? Não, nunca. Por pode? Que, criança? Só que não podemos fazer essa fogueira. Não, pessoa, não é pessoa que não tá chovendo. Tá sol, né? Tá aquele solzão, tá grandão. Aí ele faz uma fogueira e vai dormir. O que vai acontecer com a fogueira? Aí bate um vento, né? Aí vai fazer o quê? Vai matar nada, né? Vai espalhar. Vai espalhar, vai pegar na folha. É, eu tô todo errado, tá é? Todo errado. É, eu sou todo errado tá assim. Todo errado. O certo é tu que tem pé pra trás, é? Não é assim? Hã? Mas é porque não, olha, eu vou dizer uma coisa. Eu confesso, foi eu que sujei. Mas é porque eu digo assim, todo mundo suja. Não, mas não é eu não. Vocês não sujam não? Vocês sujam, parece aí? Vocês não sujam? Não. Quando vocês comem bombom, vocês não jogam aí no chão? Não. Vocês comem aqueles que lagos de todos, vocês não jogam no chão não? Não. Não? No rio? Não. Ah?
Onde é que vocês fazem? O que, é que vocês fazem então? É? Vocês fazem isso? E quando é grande que não dá pra andar assim, que não dá pra levar na mão, na bolsa, hein? Botar na sacola. É? Vocês não jogam aí, não? Não. Mas eu vi por ali, ali tem, olha, ali que não foi eu, não. Ai, mas deve ser alguém que não é assim, né? Ah, mas não foi vocês, não. Ah, agora não vai ser só errado, não. A palavra vai pra vocês, bora ensinar ele as coisas, bora. Eu vou perguntar se vamos dizer se sim ou se não, tá bom? Pode jogar lixo na floresta? Não! Não! Eu posso pegar o lixo e jogar ali no rio? Não! Eu posso pegar a caixa de bombom e jogar lá no rio? Não! Tem que fazer o quê? Jogar, né? Jogar no lixo queima, né? Quem sabe o quê? Vocês sabem quem foi que sujou o rio? Foi o bêbado? É ele, ó. Ela apontou pra ele. Foi ele, né? Quem foi? Meu lixo tá aqui, olha. Foi você? Meu lixo tá todo aqui. Eu tô limpando porque eu aprendi que não pode tirar árvore da beira do rio, não pode sujar, não pode tocar fogo, tudo isso eu sei. Se eu fosse soubesse, não tava sujando. Olá, Curumins. Tudo bem? Eu vim de longe pra te dar uma lição. Eu sou o espírito que anda pelas matas, aquele que protege. E eu venho aqui dizer pra vocês, se muitas matas ainda existem, é porque poucos passaram por lá. Um grito ecoa na mata toda vez que uma queimada passa. Então, ouçam bem a lição que eu vou lhes dar. Cuidem, preservem as nossas matas, os nossos rios que têm água para nos banhar. Cuidem dos animais, dos pássaros que vivem a cantar. Vão lá, curumins. Plantem no coração de todos aqueles que vocês conhecem, que com amor e carinho, replantando, um dia a gente chega lá. Gente, esse foi um pouquinho só do que é o nosso teatro. E o nosso muito obrigada por estarem aqui, mesmo com chuva, tá bom? Quando eu falar dentro, vocês vão pular à frente. Pula à frente. Um, dois e... Esse é dentro. Fora! Isso. Dentro! Não pode demorar, hein? Fora! É só um passo à frente. Dentro! Fora! Olha quem chegou! Foi só pra enrolar vocês mesmo, tá? Ele já tava chegando. Quem quer ganhar presente? A gente, ao longo desse... Foi assim, pouco tempo. Mas cada brinquedo comprado foi de coração. A gente não tem nenhum tipo de questão política conosco. Isso foi a nossa instituição guarda, 95%, e alguns amigos nossos e familiares que doaram esses brinquedos. E cada detalhe do início ao fim desse Natal Ecológico foi pensado pela nossa Divisão de Educação Ambiental e de Comunicação do Grupamento de Policiamento Ambiental da Guarda Municipal de Ananindeua. E eu estou muito feliz por dentro, emocionado com tudo isso. E eu, junto com a Larissa, que é da Divisão de Processo Administrativo, ajudamos ela nessa árdua missão. Boa tarde. Boa tarde a todos, Ceará, o nosso representante aqui da comunidade, Gilberto, a escola que, querendo ou não, abriu as portas para nós, agradecer a Flora, a divisão de processamento administrativo responsável como Larissa, guarda hoje, ao comandante Denison Coelho, a Rede Record como representante Otaciano, né, que, querendo ou não, vai fazer, tem feito um trabalho muito maravilhoso com todos os nossos componentes da Guarda Municipal de Ananindeua. A gente só tem a agradecer, assim como pessoas que indiretamente ou não estão aqui, ter agradecer a dona Vilma, que é servidora da SEMA, está aqui para compartilhar esse momento, nos ajudar. Ter agradecer o Júnior, né, do drone, seu filho Wesley, que estão aqui, se disporam a vir. O guarda Costa, o guarda Sancler, que fizeram também. A todos aqueles que puderam ajudar a todos em relação às atividades,
sociais em relação a conseguir os brinquedos. A gente está aqui realmente com a intenção de fazer um momento social, mas sobretudo levar amor e carinho para cada um de vocês. Realmente a intenção do Natal Ecológico hoje é que vocês possam receber a mensagem. Qual é a intenção, a proposta do nosso GPA? E hoje a Explora realmente vem trazer essa questão do teatro, a questão lúdica, justamente para que você possa entender e assimilar bem mais o conteúdo. Agradeço a eles também o presente. Agradeço ao meu esposo que está aqui, o guarda Elton Jares, que veio, se dispôs. Então, cada um fez alguma coisa e cada um esteve aqui para somar e fazer o melhor para vocês. Aqui hoje representamos a Guarda Civil Municipal de Ananindeua, assim como o secretário Marco Antônio Machado, o nosso comandante Rufei e todos, 147 guardas que muito, muito se dispuseram e ajudaram com todos os brinquedos hoje que vocês vão receber. Muito obrigada, espero que vocês gostem das atividades e sintam acarinhados e abraçados por todos nós. A gente está aqui para fazer essa brilhante ação em nome, como a Renata falou, de toda a instituição, Guarda Municipal de Ananindeua. Nós não estamos aqui como um grupamento isolado, pois toda a doação de cada brinquedo que está aqui foi um pouco de cada guarda. Cada um que está lá em Ananindeua pensou em cada criança que está aqui. Espero que vocês gostem e vamos curtir o nosso Natal ecológico. Só tenho a agradecer a Guarda Municipal que vem trazer alegria para nossas crianças, né? Trazendo brinquedo que as crianças ficam muito felizes, né? Porque eles não têm isso e quando chega é uma alegria muito grande. Quando a gente vê os filhos, a gente feliz, para a gente também é uma felicidade. E a gente agradece a Guarda também por manter a segurança da gente aqui, que a gente não tem policiamento aqui na ilha. Então, as guardas que sempre faz a patrulha aqui, né? Então, a gente é muito grato. Obrigada. Esse forno aqui foi eu mesmo que fiz, graças a Deus, sozinha. Carreguei o barro, teci. Foi a senhora mesmo que fez esse forno? Eu mesmo, sozinha, graças a Deus. Faço vários tipos de salgado, espirra. Quase todo tipo de salgado eu faço aqui, Monteiro Lopes, salgado, biscoitinho. Tudo eu faço aqui pra manter a renda da família.